Gravando. Yo, Campelo. O que estamos fazendo agora, Fernando? Mostra o que está acontecendo aqui? Mostra a zona! Lento zoom out até que de repente, pam! Ah, reconhecem o que é isso? Reconheces um potenciômetro, Campelo, quando vês? Tan tan tan. About to become the coolest pedal ever. Ever. Estamos aqui desenvolvendo pedais de guitarra. Um belo hobby que foi achado do Fernando. Tudo pronto. Tudo em desenvolvimento. Inclusive uma solda. Uma lupa. E aqui nós temos o primeiro produto que foi gerado desse hobby. Sim, um pedal de trêmulo. Ele pode parecer meio rústico e tosco, do jeito que eu gosto. Mas eu vou mostrar para vocês como funciona o pedal. Isso foi tudo desenvolvido pelo Sr. Fernando Velotti do começo ao fim. Acreditem ou não, funciona. Acreditem ou não, com uma ótimo, bateria. Valeu, hein, meu? Com uma bateria 9 volts. Oh, still ou them hot. Uma meu, fonte. Coisa bad. Aqui vocês podem ver que é o liga e desliga. Os botões aqui é o tempo do trêmulo. Esse aqui vai ser o volume, na verdade o blend. Pedal é True Bypass. Você pode pintar da cor que você quiser ou comprar uma caixinha pintada, que é o que o Fernando fez pro do Campelo. E já aviso que existem muitos pedais já na fila de encomenda. Então o negócio será lucrativo. Alguma coisa a dizer? Qual vai ser o nome dos seus pedais, Fê? Tem que ter uma marca. O do Campelo é Camp Torsion. Não, mas não o pedal. Ah! A marca? A marca? Não sei lá. Tem que ter alguma coisa. É verdade, concordo. Vai ter que desenvolver a marca. Marca. A ser desenvolvida a marca. Ah, e tem um RAT aqui também. Que foi a base de tudo. Assim que tudo começou. Como tudo começou. Adeus. Atenção. Gravando. Fê? Pera, muita calma. Descreva o momento para a câmera. Tô fazendo um teste com o pedal. Segura aqui pra mim. Isso que você está vendo na mesa é um pedal. Sim. Colou o negócio. Porque senão ele joga aí na cor. Gambiarra! Gambê! Olha a bateria ligada, tudo. Esse aqui é um tube screamer, gente. Esse bando de fios malditos. Eu não liguei o amp, não adianta. Não, mas devia estar ligando pelo menos o LED. Ele está encostando alguma coisa que está dando curto, é a falência. Encostando. Não sei, vamos testar, digo um. Tenho certeza que não vai funcionar. Certeza que não vai funcionar? Porque tá muito, muito ligado. Pode ser negativo. Ampli ligado. Nitro bypass tá funcionando, hein? Aí já sai som. A verdade, a hora da verdade. Faliu. Será que é esse switchzinho que troca as distorções? Nenhuma delas tá funcionando? Ah, eu sei o que é. Volta tudo. Você até porque não se ligou. Desliga lá. Esqueci de pôr o IC. O que é isso? É o que faz a distorção funcionar. Bom, pelo menos o erro está localizado.
Vai, coloca aí, não precisa desligar o ampli. Precisa. Precisa? Pronto. Quer uma ajuda aí? Eu queria saber porque que meu LED não tá ligado. Ele tava ligando um segundo atrás, eu acabei de testar. Aí, ligou o LED? Ligou? Ligou, uma hora piscou. Tipo, você mexeu ele, ele ligou. Mas é que eu tava ligado, então agora tá desligado. Entendeu? Tá alguma coisa aqui. Aí, ó. Ligou? Não? Não. Vai, liga lá, ó. Beijamos. Era pra estar ligado, né? Agora, o jeito que tá. Com a distorção. É, vocês viram. Como você sabe que os botões estão do lado certo? Chequei. Acho que eu preciso soldar, senão não tem. Não tem ligação elétrica. Soldar o quê? Essas conexões aqui. Que são as conexões gambiarra que você fez? É. É, com certeza. Merda. Tentativa 1, falida.